ci le mani a mettere le bandiere sul balcone. Sono arrivati i re dei ciarlatani, i veri guitti sopra il carro. Sono Stefan Dasler, Fabian Henning Bergman and Elisabeth Hickman, representing Alexander Münster from Münster. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Desde 2004, no Centro de Acolhimento para Refugiados, na Bobadela, dezenas de refugiados vindos dos mais diversos países têm encontrado no grupo de teatro Refugiato um lugar onde podem exprimir aquilo que sentem e onde formam novos laços de amizade longe do isolamento de quem está afastado das suas raízes. E no teatro não é um espaço onde és criticado por falares com sotaque ou por seres de um país diferente ou por teres visões diferentes da vida. Refugiado é a linguagem, a língua dessas pessoas, a população, digamos, o povo português, a dizer quem que nós somos. É importante porque a maior parte das pessoas misturam entre refugiado e um imigrante. Pensam que toda a gente sai por o mesmo motivo. Ah, vieste aqui ganhar dinheiro. Muito cedo se percebeu a importância do teatro no processo de inclusão. O Refugiado, o nosso grupo de teatro, ajuda sem dúvida a aprender a língua, a desenvolver e também porque, como sabemos, a cada 4 segundos um refugiado, uma pessoa, aliás, é forçada a fugir. Isso tudo contribui para que nós continuemos também a existir e a tentar transmitir essa mensagem. Quando chegam, é muito importante, primeiro, é decisivo para a integração, a língua. Portanto, este processo de integração é um percurso muito longo. É um percurso realmente a duas dimensões, não é? Quer da própria pessoa e quer da sociedade que está a acolher. Porque as pessoas estão no centro de acolhimento, mas depois vão para distritos diferentes. Portanto, eles vão partir novamente. E é nessa nova partida que também todos estes saberes, estas competências, estas se vão, de alguma maneira, repercutir positivamente. Nas sessões de expressão dramática, eles são livres de vir quando quiserem e o que fazemos aqui é teatro, jogos, trabalhos de improvisação, em que estamos sempre a trabalhar com a aprendizagem da língua. Aqui podemos expressar sempre nossos sentimentos, nossos problemas e tudo o que verdadeiramente passou com nossa vida, o que estamos a expressar. Não uma coisa, como eu disse, de um livro, uma novela, vamos fazer esta vez. Não, estamos a fazer peças de nossas vidas.
Perché è l'OMSA, la fabbrica OMSA che chiude. Ah, ecco. E ci sono 350 operai che perdono il lavoro. L'anno scorso. Mario Biagini, representing the Open Program of the Work Center of the Jesse Rotoschi and Thomas Richards in Pontevedra, Italia. Il Work Center di Grotoschiana memoria. Esatto, sì. Work Center of Jerzy Grotowski and Thomas Richards. Thomas Richards è il direttore artistico del Work Center, dirige un altro gruppo del Work Center. Ti ho detto, non siamo tre gruppi. Io dirigo Open Program, Thomas dirige Focused Research Team, tutti i nomi inglesi perché si lavora tanto all'estero.
Come nasce questo spettacolo, progetto? Questo progetto è nato 4 anni fa in una residenza all'Università di Yale, negli Stati Uniti, a New Haven, cioè una delle più grosse università del mondo. Eravamo lì invitati per passare 3 settimane a fare spettacoli, a insegnare, e a un certo punto io mi ero un po' stufato di lavorare con gli studenti, perché gli studenti di Yale sono molto, diciamo, sono molto privilegiati, fanno una bella vita, sono molto ricchi, l'università è molto ricca, però lavorare con loro dava l'impressione di lavorare con persone che erano come troppo nutrite, che non avevano più fame, non avevano più curiosità. Allora, per delle circostanze strane, ci siamo ritrovati in una chiesa nera, di una comunità afroamericana, e in quella situazione ci siamo accorti che il nostro lavoro creava una possibilità immediata, diretta, di incontro con le persone di questa comunità. Tentativo di creare dei contesti in cui le persone si possono incontrare. È un po' come si potrebbe vedere, non so, una festa. Se tu vai a una festa e la gente balla, magari canta, cioè usa degli elementi che sono elementi teatrali, no? Artistici, però che a quel punto si inseriscono nella vita di tutti i giorni, come una festa. Mario e Thomas, che sono adesso direttori artistico e associato del Work Center, stanno portando avanti questo grano che Grotowski ha lasciato a loro. Ma che aspettate a batterci le mani, a mettere le bandiere sul balcone?